Olá, combatentes. Cheguei, estou aqui no Mortal Kombat. Estou na minha conta. Eu vou abrir aqui três contas ao mesmo tempo de clientes que compraram cristais do dragão. Fiz 7 vendas hoje e vou abrir os três primeiros para ver quanto de cristais eles ganharam. Vamos ver aqui na hora. Depois eu vou abrir minha conta aqui para poder ver qual o pacote que veio nas recompensas aqui das guerras de facções GF. Terminei em lenda. Vamos ver qual vai ser minha recompensa aqui. Tinha feito pontos. Já sobrou muito, muito, muito ponto para fazer. Mas eu não quis. Ó, 29 milhões. Terminei em terceiro. Dava pra ficar em segundo tranquilo. Terceiro. 29 milhões. E vamos ver como vai ser a minha recompensa. Mas antes, vamos abrir aqui as contas dos clientes. Vou aqui compartilhar a tela com vocês pra vocês verem. Eu abrindo três contas de Mortal Kombat. E abrindo recompensa nas três. Vou abrir aqui essas três contas. Vamos ver aqui quantos cristais de dragão vai chegar. Deixe o like. Mortal Kombat. Abrindo Mortal Kombat. Deixe o seu like, vamos ver quantos cristais de dragão eu consigo. E depois eu vou abrir pacote da GF. Fiquei em lenda na minha conta. Na minha conta eu só jogo GF agora. Torre. Depois eu vou passar a jogar cripta, mas agora não. E vamos ver quantos cristais de dragão. Uma coisa interessante. Os caras que compraram. Os caras que compraram aqui. Eles vão ganhar almas. Muitas almas de brinde. Vai aparecer a quantidade agora. Quem comprou almas? Os três primeiros aqui que foi privilegiado aparecer no vídeo foi Jefferson Luciano, Brandon Silva e Maicon Vasconcelos. Vai aparecer a conta deles aqui agora. Está abrindo as contas. As três contas do Mortal Kombat. Os três primeiros que compraram. O nome deles são Jefferson Luciano, Brandon Silva e Maicon Vasconcelos. Vou abrir aqui a conta dos três para poder ver quanto de cristais cada um ganhou. E eu tenho 7 contas para fazer ainda. Eu consigo abrir 4 ao mesmo tempo aqui. Mas como eu tô gravando, tô com o gravador aberto, então vou abrir 3 contas e tô gravando com o gravador. Vamos ver quantos de cristais dragão cada um ganhou. Talvez eu não consiga ter colocado tudo de uma vez. Vou ter que fazer mais. Mas só pra mostrar pra vocês um farm aqui de cristais dragão. De cada um. 1.800 cristais pra esse. 2.400 cristais pra esse. E 2.900 pra esse. E vamos ver quanto. Olha só isso. Cada um ganhou bastante cristais dragão. 58 mil almas para esse. 49 mil almas para esse. 37 mil almas para esse. Olha só isso. 3 contas de Mortal Kombat. Cada um ganhou bastante cristais dragão e almas. E as almas é de brinde. Aqui é do Maicon.
Aqui é do Brandon Silva. E essa é do Jefferson. E agora eu vou entrar na minha conta pra eu abrir o pacote da GF. Vou mostrar aqui pra vocês que tá os cristais de dragão aqui, né? Tá aqui, ó. Tá vendo? Já fechei a conta de baixo, mas tá aqui os cristais. Eles vão gastar, é o privilégio deles. Compraram. Mas agora eu vou entrar na minha conta pra poder abrir o pacote da GF. E agora, vamos entrar na minha conta do Mortal Kombat pra poder abrir o pacote da GF. Deixe o seu like. Estou vendendo almas, 30 mil almas, 30 reais, 50k de almas, 50 reais, 80 mil almas, 80 reais, 100 mil almas, 100 reais. Todas as formas de pagamento, só me chamar no WhatsApp, tá na descrição do vídeo. Não vendo pra iOS, iPhone, só vendo pra Android. Estou entrando na minha conta do canal. Vou abrir o pacote das Guerras de Facções dessa temporada. Terminei em lenda e terceiro. Tranquilo, mas é isso aí. O que você achou? Vamos abrir o pacote da GF agora. Correios. Será que vem alguma coisa interessante? Reivindicar. Vamos ver. 20 cristais de dragão. 600 rubi de sangue. Almas. Suporte. E agora o principal, o pacote com um diamante. A única chance é sair um ouro smoke, mas uma kitana ronin. É, mas eu já tenho uns cristais aqui, não virou cristais nenhum. É isso. Essa aqui foi minha recompensa da GF por ficar em lenda. Mas é isso, vamos para a próxima temporada. Vamos ver aqui qual o bônus dessa semana. Quem é o bônus? A temporada passada era Cassie Cage. E agora? Vamos ver quem tá em bônus aqui pra poder fazer máximo de pontos. Shang Tsung. E os Operações Especiais. Poucos. Mas é isso. Já dá pra fazer aqui. Não tem nenhum MK11 pra ajudar o Shang Tsung. E ninguém que combina com o Shang Tsung MK1. Mas é isso. Deixa o like. Valeu. Falou. E até a próxima.